Olá! Em alguns minutos iremos começar a jogatina. Fica aí! Já vai começar, mais uns minutos. Aguenta aí! Mais um pouquinho. Ei, atenção! A jogatina vai começar em 3, 2, 1. Sejam todos bem-vindos! Hoje teremos um jogo em realidade virtual, chamado VTOLVR. Para saber dos comandos, basta digitar exclamação comandos. Espero que aproveitem. Aqui depois eu vou ver como é que tira isso. Beleza, vamos time A. Olha aí, ó. E aí? Tem que pegar joinha. É assim, né? É, isso aí. Não. Mesmo. É, assim. Vamos tirar o Discord? Pode ser. Pode ser. Tá me escutando aí? Ai, que dificuldade que é isso aqui. Tá me escutando aí? Tá certo? Ah, tô, então tô, beleza. Tô. Ué, a gente saiu da ligação, saiu, né? Saiu. É. Fica vamos bem lá. Mais alto que o Discord. É, também nós estamos no lado do outro, né? Então, eu acho que... O primeiro objetivo. Ué, não, eu não posso. Eu não posso ir lá na brief. Pois é, qual que é o objetivo, na real, pra começar? Não lembra? Então, primeiro tem acho que quatro unidades terrestres antiaérea perto da base que tá impedindo o nosso AWACS de decolar. A gente tem que destruir eles primeiro. Depois deles tem uma unidade de tanques que tá se aproximando também da nossa base. E aí depois é livre e fogo à vontade. Todas as ameaças que a gente encontrar. Mas essas duas primeiras são... Tá, então de repente eu vou com de ground, eu vou com o AGM-145, dois deles e dois GBU-39L. Ou I. GBU-39. Vamos ver o que mais eu posso botar de chão aqui. A GBU Laser Guided 161. Cruise Missile. GPS. Vou botar mais esses aqui então. GBU-39 é legal.
É, A GM, 1.12. ótico. Vou levar a GM 145, um GBU39 e M9 só para ter algum tipo de defesa Tá. contra os mísseis. Fechou. Um em cada asa só. Fechou. Vambora. Bora. Certinho. This is Command. There's a hostile mobile air defense unit set up dangerously close to our air base. You need to take them out so our AWACS can take off. Tá me escutando aí? Tô escutando sim, tá de boa? Tá, tudo certo. Já tem um waypoint pro primeiro obstáculo não. O negócio ali, como chama? Objetivo. Tá, e vamos decolar vertical ou normal? Eu acho que eu nem vi se tava com peso pra decolar na vertical. Tá, o que que é, qual o objetivo que a gente vai? Começa no 4, que é destruir esses Mad 4. Isso aí, Mad 4. Tá, então eu vou. Decolamos normal então, é isso? Copy. Taxi to runway 29. Vou tentar subir no vertical aqui, vamos ver se vai. Tá, então eu vou botar vertical takeoff. Alpha 1-1, tower, cleared for vertical takeoff. Subindo. Vou botar 7 waypoint e tá as nossas mais ou menos 4 horas. Já vou me virar Isso. e vou me virar e vambora. Velocidade aqui. Ó, já tem aeronave já voando, viu? Já tem tango. Já tô aqui na horizontal já. Tô te vendo aqui embaixo. Onde você tá, velho? Eu tô à direita em cima. Bem à direita agora. Tô te vendo subir aqui. Tô te vendo. Vamos já atacar esses do chão aí? Tá. Vamos, sei, mas vamos. Nossa, já estão me atacando aqui, Everaldo. Acho que não vai dar muito certo, não. Já atiraram. Vou tentar fazer uma. Aí, deu. Já desviei aqui usando a montanha. Eu não consigo ter coordenação, cara, pra atacar e fazer tudo isso ao mesmo tempo, cara. Droga, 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 droga. Eu nem vi o míssil vindo. Eu vi, mas eu não vi.
Ah, foi tu que caiu? Altitude. Pull up. Altitude. Já foram dois med for já. Já? Já, eu derrubei os dois. Antes de me derrubar. Então fechou todos. Peguei um. E vamos ver se eu consigo pegar o outro aqui. Não, terrível. Tá. Tem um míssil na sua cola. Como isso na minha cola? Tem um troço vermelho atrás de você. Parece Levei. Que é um míssil. Não, é a minha bomba. Ah, tá. Ué? Shoot. Nossa, que é isso, cara? Ah, tá. Vou na bala mesmo. Tem mais uns aqui no chão, ó. Vou meter bala mesmo. Altitude. Ah, esses aqui estão em movimento, viu, Overaldo? Altitude. É os tanques, né? Então. Pull up. A gente tem que destruir o segundo objetivo. Altitude. Nossa, eles estão metendo bala na gente, Overaldo. Eu trouxe dois tipos de bomba, 38 e 39, por quê? Eu vou engatar nos aéreos, tá? Beleza, eu vou terminar esse tanque aqui e já tiro a ajuda aí. Alpha 1-1, Overlord. Pop up hostile bullseye 2-5-6, 18-8000, hot, fast. Hostile bullseye 2-5-5, 18-8000, hot, fast. Group bullseye 1-5-8, 25-5000, hot. Alpha 1-1, Overlord, pop up group bullseye 1-5-7, 69,000, tracking south. Group bullseye 1-5-3, 69,000, tracking south. Hostile bullseye 1-6-4, 60,000, 25,000, hold. Levei dois aéreos aqui, Everaldo. Over T. Esse, eu vi. Esses tanques atiram de aéreos. Atiram? Eles meteram bala na gente. Vamos ver como é que estamos de objetivo. Defender. Aqui já o 4-4 já foi, tá? Eu vou. Vamos no 13 então defender, tá? Okay.
frente e vou pegar os aéreos que estão chegando distante. Você tá cuidando daquele no chão, né, Veraldo? Eu tô te vendo aqui no GPS. Tô tentando. Tá. Eu tô pegando os dois que estão vindo as nossas... 3 horas. Alpha 1-1, Overlord. Papa Pastel Bullseye 150-60, low. Tracking south. Pitbull. Aqui falta só dois. Eu tô assustando um aqui aéreo. Nossa, olha meu cuidado, tem um cara atrás de mim já. Deixei um tango atirar, cara. Tô com ele na mira aqui. Levei. Caiu. Eita, tem um cara atrás de mim, cara. Meu Deus do céu. Que vacilo. Mas eu vou pegar os do chão ali, que eu tô só na metranca aqui. Boa, Veraldo. Altitude. Pull up. Levei outro. Sobrou um só. Levei. Tem um cara atrás de você, velho. É, mas ele me... Eu vou tentar pegar ele. Ele me parece ser um tanker, pelo que eu vi, cara. Não entendi. São dois. Conseguindo ver eles, cara. O safado tá me seguindo? Ah, eu espero que tenha lançado nele. Boa, Veraldo. Valeu. Levei. Você foi tipo Star Fox. Tem mais um agora. Fox 3 esse, né? Shoot. Nossa! O cara meteu bala em mim. Filho da mãe. Vou pegar ele agora. Nossa! Assistiu essa? Sim, tava olhando. Cara, eu achei que eu ia bater nele. Mas estamos vivos. Eu tenho 2 GBUs, 4 AGM-145. Dá pra seguir. Não tem mais nada. Não? Eu tenho sim, tenho GBU-39 e GBU-38. Só 4 de cada. Dá pra ir pro objetivo 1, que é destruir os bunkers. Isso, é pra lá que eu tô indo mesmo. Eu tava
aqui orbitando à toa aqui enquanto tava vendo as coisas, mas eu chego lá. Ah, cara, eu sempre esqueço de do Afterburner ligado, cara. Eu acho que eu vou ter que voltar. Qual é o meu combustível? Eu acho que eu também vou, porque eu deixei ele um tempão ligado. Eu tô com 2.000 de combustível, 2.600. Mas eu acho que tem aéreo, viu? Eu acabei de clicar no fuel. Tem aéreo. Ah, tem abastecimento, você disse? Tô indo aéreo. Tô indo aéreo e tô indo por piloto ainda por cima. Tô nem aí. Também, mas eu não tenho muita habilidade. Vamos ver se eu consigo. Eita, já tô no bingo fuel. Faltam 20 milhas e eu ainda... Ah não, ando 101. Nossa, vou tocar a bala aqui. Não, vai tranquilaço. E ele tá vindo contra ainda. Vai fácil. Vamos lá. Deixa eu entender agora qual que é a do cara. 12 mil pés. 12? 12. Tá, aqui tá ele, de boa. É interessante que não tem muito papo com eles, né? Basicamente chegar ali, abrir a porta e manda ver. Simples assim. Olha, até se virou pra mim. Tá bem treinadinha. Não tem sensibilidade do microfone, né, pra ajustar. Por quê? Que tá, o rádio tá apitando aqui toda hora, fica chiando, sabe? Ah, eu acho que sou eu aqui então. Eu tô com o ventilador mesmo com redução de ruído, acho que não resolve. Eu tenho certeza. Pera aí, já vou tirar. Fica tranquilo. Eu acabei de chegar aqui no... Não sei quanto eu boto, vou botar cheio, eu acho, porque... Não, já decolou mesmo, O problema do peso é a decolagem vertical.
Qualquer coisa dá um Gerson. Mete bala, porque o objetivo tá a 70 milhas daqui. Cara, que raiva do Bahamut de botar esses tanques em órbita, velho. Ia deixar uma trajetória oval, pô, por uma parte reta. Pra facilitar. Elipse. Sei lá o nome. Nossa, olha que tem de aeronave aí, tango. Tô vendo mesmo, cara. Deu. Refuel complete. Você já tá acabando aí. Autopilot disengaged. Opa! Locaram em mim. Não fui eu. Autopilot disengaged. Nossa, passei direto. Tem dois tangos, tem antiaéreo ou não? Ups. O que que é ups? Puta que saco, cara. Engine fail. Já tô estolando, cara. Engine failure. Ah, apagou meu motor. Engine failure. Filho da mãe. Engine failure. Engine failure. Eu vou ter que fazer um pouso aqui forçado. Engine failure. Engine failure. Engine failure. Engine failure. Engine failure. Aconteceu um equívoco. Engine failure. Engine failure. Da minha parte. O que que houve? Engine failure. Engine failure. Vamos dizer assim que eu cheguei muito rápido pro... pro abastecimento. Engine failure. E parece que não foi muito proveitoso. Nossa, consegui botar no chão a aeronave. Consegui. Como assim? Consegui pousar no chão. Ué, por que você pousou? Levei bala. Levei míssil. Os aéreos que chegam perto da base, a base tem antiaéreo, então fica mais de boa. Eita! Eu tô no PTT agora, acho que resolve o problema de barulho aí. Aconteceu outro equívoco aqui, mas tá tudo bem, eu tô vivo. Morreu, mas passa bem. Não, eu só saí da pista e quase o avião saiu capotando, mas eu tô inteiro. Vou decolar assim mesmo. Alpha 1-1, tower cleared for vertical takeoff. Acabei de passar na tua frente. Eu vi. Qual que é o objetivo que a gente tá indo agora? É o número 1, né? Ele ainda tá fazendo uma manobra safada de beaming. É o objetivo número 1, né? Afirmo.
você aí. Tá. Eu devia ter pego mais antiaéreo. Ah, você tá decolando. Eu devia ter pego mais antiaéreo. Eu tenho alguns aqui. Três radar ainda e os dois I-9. Então me ajuda aí que eu tô com um pouco antiaéreo e algumas bombas aí. Eu tô exatamente à sua direita. Meio longe, mas tô. Tá, já te identifiquei aqui no. É o Alpha 1-2, né? Seu nome pra você, é meu nome? Pra mim aparece Schneider aqui na tela. Não, aqui é 1-2. Que coisa. Qual será a melhor tática? É voar bem alto, voar bem baixo? Se a gente voar muito alto, se tiver antiaéreo no chão, vai travar na gente mais fácil. A gente tá perto das montanhas, tem bastante montanha, dá pra gente se esconder atrás delas, eu acho. Porque daqui eu tô vendo um antiaéreo lá na frente. Sim, eu tô vendo três tangos aéreos e dois CS. Mais um tango à direita agora, terrestre, no meio das montanhas. Eu vou baixar o FL mesmo. É, então. E é um Sam mesmo, viu? Perigosíssimo. Vamos engatar nesse Sam aí, no meio das montanhas. Mais próximo da gente é esse aqui à direita, bem à direita, né? Que deu um, tá aparecendo aqui no meu radar. Dá pra se esconder bem aqui atrás das montanhas. Eu tenho ele no visual aqui já. Como no visual? Ele tá atrás da montanha, não? Atrás da montanha, sim. Tô vendo aqui no RTOS. Eu tô um pouco mais alto, então. Porque eu tô vendo ele aqui no EOTS. Aí eu tô bem baixo, justamente pra me esconder, né? Míssil mesmo. É, eu vou no ótico aqui que eu trouxe. Deixa isso comigo. Tá, vou deixar contigo então. Eu vou nos da direita, da esquerda ali. Altitude. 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 Lancei. Eu não sei que tipo de Fox é esse, mas ele já travou em mim e já disparou. Eu tô contornando ele aqui por trás das montanhas. Pull up. Altitude. Altitude. Despistei. Altitude. Despistei o míssil dele. Altitude. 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 Ai! Altitude. Não acredito que eu fiz isso. Altitude. Não acredito. Você não acredita que eu fiz, cara? O que é que você fez? Meu Deus.
tiro que você fez? Pô, eu atirei na Sam, despistei o míssil dele, olhei pro lado pra ver ele e bati no montanha, cara. E o pior de tudo é que não matou ele. Sério? Que merda, o que ele fez pra desviar? Como que ele desvia, né? Ele é uma unidade estacionária. Deixa comigo que eu vou resolver isso aqui. É muita incompetência. Olha aqui o fogo amigo, ele tá funcionando, né? Fica de gracinha pra você ver se eu não te derrubo. Vou chegar aí a SAP. Lancei um míssil 120 um pouco fora do... Um pouco fora ali do range, mas já tava no risquinho. Levei o que te matou, tá? Eu vinguei a tua morte. O ruim do PVP é que a gente esquece, né, de apertar pra falar. Eu já vinguei a tua morte, tá? Eu peguei aquele. Realmente, eu tava falando um monte contigo. O meu range tá bem aberto aqui, parece que ele tá bem colado em ti, mas nem tá, né? Droga, levei. Não, perdi. É, levei bala aqui, cara. Eu tava quase atirando um AGM lá. Ai, que saco, cara. Mas talvez eu peguei um que tava lá. Eu morri, viu? Eu consegui disparar um 120 no cara lá. Mas não consegui atirar o AGM. Já tava no range, mas não consegui atirar. E eu tava falando um monte antes contigo, esqueci de apertar o PTT. Contei toda a minha história de vida. Acho que tá chegando a minha hora de morrer também, porque o cara tá vindo três caras de frente pra mim. Quatro. Fez 0 de 9 objetivos lá, sabia? É, mas é que a gente nem chegou lá ainda, né? Landing gear. Landing gear. Landing gear. Você tá agora? Lá naquele lugar mesmo. Tomei.
Caiu? Ainda não. Agora sim. Agora não caiu. Faltam só 7 de... Eu tinha começado fácil, agora ficou difícil. Eu acho que dá pra escapar pela esquerda, viu? Contornar bem pela esquerda e chegar até o objetivo e ignorar aqueles ali. Apesar de estar indo em tua direção, viu? Os objetivos é os aéreos também. Se eles chegarem aqui na base, o nosso Sam cuida deles. Aparentemente os dois são travados em ti, viu? Eles são virados aí. Você sabe onde eu tô? Eu achei que sabia, mas não sei não. Eu tô decolando de novo. Ah, então tem um dos nossos ali. Ah, eu acho que ele tá engatado no... no refuel. Ah, não, refuel não, tadinho. Eu vou lá pegar eles. Tô mais perto. Perto, que eu diga 24 mil. Você distraiu eles, eles saíram da gente, do nosso cara. Tirei 220 neles, viu? Geralmente eles pegam. Tô vendo. Peguei um e vai pegar o segundo agora. Pegou o segundo. Isso aí, Everal. Tem 120 para cuidar desses dois aí que estão em órbita do tango no chão ali. Tenho. É um mais de 4 mesmo que está no chão ali, mas tem dois circulando, ou dois grupos. 4 120 disponíveis. Vou diminuir então um pouco pra você me alcançar e a gente chegar junto ali. Isso, boa. Vou 7 milhas de distância. Pra
Tô motor a pleno aqui, Mach 1.12. Praticamente o dobro do teu quadro. Tem um Sam lá à direita, né? Tem, tô com ele no radar aqui. Tá bem longe. Se pegar o radar, teoricamente a gente não inutiliza o SAM. Se a gente pegar o radar, em teoria a gente não inutiliza o SAM. Sim, em teoria sim. Pelo menos no editor de mapa você tem que colocar os dois, senão o SAM não funciona. Então. É, o RAD 4. Autopilot disengaged. Já estão travando em mim, viu? Você precisa mandar os mísseis logo, os 120, pra gente se preocupar com o solo. Não sou eu. Certo. Aéreo primeiro, né? Isso. Eu não tenho mais aéreo, na real. Esse aqui na tua frente, então. Mas ele tá longe, na verdade são mais de um. Tô travando em mim também, deve ser os Med 4 lá embaixo. Ou pode ser esses caras aqui de cima também, né? Porque eles estão diretamente olhando pra mim. São 1, 2, 3, 4, são 4 aqui em cima. Aéreos, eu tenho 420. E depois tem mais dois aéreos, tem mais alguns aéreos aqui pra direita. Altitude. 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 Defendido um míssil aqui usando aquela. Nossa. Engine failure. Não consigo, tá me escutando aí? Tá me escutando?
Agora eles vão ver agora. Fiz o payload aqui que eles vão se arrepender. Você também tava no chão, é? Cara, a gente não consegue chegar perto da base deles. Alpha 1-1, Overlord, pop-up group Bullseye. 1-7-1-3-5-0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 -
Pelo menos a gente tem respawn, eles não. O maior vacilo, eu consegui driblar um lance deles com o Wave 9. Eu não consegui, eu não vi de onde estava vindo. Aí eu não consegui nem desviar nem atacar. Ó, tem quatro tangos aqui na frente, bem próximo da gente. Já em alcance do radar do M120. Eu tô travando aqui num deles e pretendo derrubá-lo. Se você não estiver abertando o VTT, eu não tô te ouvindo. Se você estiver quieto, eu não tô te ouvindo mesmo. Cara, eu tô. Eu tô lutando aqui com a nave, tentando decolar em VTOL, cara. Simplesmente não. Cara, não dá. Não consigo decolar em VTOL. Não consigo decolar em VTOL. Não, pera aí, não é possível. Eu tô em positivo ali. Eu tenho que conseguir decolar em VTOL. Não sei se eu vou conseguir pegar eles aqui, que eles estão usando aquela tática safada de mimo. Tô vendo o vetor do míssil também. Pera, peguei um. Ai, meu Deus. Olha lá. De cabeça pra baixo. Ai, meu Deus. Mas que, qual é o reixo que eu tava? Nossa, 1.3, é. Vai ter que ser normal. Acabei com o chefler, mas... Consegui virar a aeronave. Morri. Taxi to runway 29. Vou decolar normal aqui. Ué. Tem uma galera nossa, do nosso time, que tá voando de FA-26. Eu não sei, só sei que agora eu tô com 61 e eu vou atirar, basicamente, quando eu tirar a roda do solo, eu já vou atirar neles. Vou ter que falar daqui mesmo. Ah, peguei no dogfight aqui na metralhadora, esse safado. Acabou na 120. Vai na metralhadora então. Deixa comigo agora que eu vou subir muito alto. Eu tô com 4.161. Vou atirar muito de longe neles. Peraí que eu tô estolando de ponta cabeça aqui. Tá muito divertido. Estabiliza o avião. Mira no cara. Afterburner. Eu posso meter um. Não vou usar M9 nele, não. Caiu mais um na metralhadora.
Vou subir 30 mil. Nossa. Eu fiz o grupinho aqui do GPS ali, se eu abrir o grupo 1, é só os 4 ali, de, os mais de 4, tá? Beleza. Dá um send data aí pra mim que não chegou nada aqui. Ah, não sabia que tinha que dar um send data. Tá com é um também? Não, tem só a GBU. E o AGM-145, que é ótico, né? Eu vou baixar o aplicativo do WhatsApp para usar ele com o VR do kit. Tô usando a versão web aí, eu botei a porra do Opera inteirinha aqui em cima. Eu vou atirar e circular, viu? Ocupando muito espaço. Tá, eu vou dar uma reduzida aqui porque eu não tenho armamento para isso. Aparecendo um outro pra mim que não tá no GPS. Um Sam. Ah tá. Um Red 4. Olha você aí à minha esquerda. Tá vendo eu te mostrar o dedo daqui? Não. Vou circular um pouquinho mais para a esquerda para tentar fugir daqui da direita, tá lá. Mas é engraçado que ainda não apareceu a barrinha do 61 aqui. Sinceramente, não sei se estou fazendo certo. O 61 é o que mesmo? É pro GPS. Autopilot disengaged. Shoot. Autopilot disengaged. É, e o alvo GPS que tá setado é esse primeiro aí que você colocou? Ah, se disparou, tá certo. Se disparou é porque tá certo. Cara, levei. Tô caindo. Meu amigo sumiu. Mas saiu do nada esse míssil aí. Adivinha se eu não caí de novo?
outra aqui. Mas tão estranho que não apareceu, cara, a barrinha do 61 ali, sabe, pra tirar. É... O 61, eu não lembro como é que ele funciona. Começou fácil essa missão, hein, cara? Aqueles Medford do início lá. É. Eu vou subir de novo aqui, é 30 mil, tá? Tá, eu vou voar mais baixo, eu vou tentar chegar por baixo. Nada, né? Porque... Eu sou bem ruim. Aqui tá dizendo que tem só mais uma aeronave inimiga para destruir. Eu acho que é justamente aquela que tá no radar, lá voando perto dos Mach 4. Uhum. A princípio é mesmo. Você ainda tem os dados aí do GPS? Que o meu aqui sumiu tudo. Sumiu aqui também. Glória. Eu posso pegar aquele cara lá. Glória a Deus. Tentar pegar ele, né? Estamos a 70 milhas. Nossa, tem um Sam embaixo dele, que safado. Tem que ir bem devagar, então. Bem embaixo. Atrás das montanhas. Eu acho que eu peguei um, viu? Porque não tá mais pegando no radar aqui. Eu acho que sim. Tu lançou dois armamentos. Um deles eu acho que pegou antes de eu morrer. Deu pra ter uma ideia. Mandei, tá, os waypoints aí. Ah, certo. Tô indo atrás daquele aéreo ali. Tô tentando descobrir qual é o range do EOTS, que até agora eu não consegui usar. 60 milhas ele não trava no EOTS. 50 milhas, será? Shoot. Acho que eu vou conseguir atirar, Verão. Shoot. Tô atirando primeiro. Nossa, um range bom essa arma tem, né? 50 milhas. Autopilot disengaged. Shoot.
Eu acho que eu vou esperar essas aí chegarem lá, Veraldo, pra circular aqui, tá? Que eu não tô no range deles ainda. É uma boa ideia, na verdade. Olha a distância que vai isso, meu Deus. Sim, sem noção vai ser aí, cara. Será que dá pra eu mirar nele com meleotes? Olha, dá pra ver a bomba pelo meleotes. Mas fica tranquilo que depois de pegar esses caras daqui fica mais fácil. Acompanhando o meu míssil aqui pela SK. Ah, verdade, tem essa opção também. Autopilot disengaged. Oops. Autopilot disengaged. Ah, tá chegando aí. Chegando quer dizer que eles não usaram defesas, o que é bom, significa que vai dar certo. Eu já vi cara desse aí se defender, cara, contra míssil. Ó, oh, uma tá chegando no alvo. Pegou. Aí foi. Eu vou me dirigindo pra lá já de novo, tá? Beleza, eu já tô terminando a curva aqui também, já pra interceptar aquele aéreo ali. Como eu tô cheio de combustível, vou meter o... Chegando no segundo alvo. Segundo alvo abatido. Tô acompanhando aqui na isca. Beleza, então em teoria agora a gente tá safo aqui, tranquilo, tá safe. Vou pegar esse aéreo aqui. Foi mais um. O inimigo consegue me travar antes de eu conseguir entrar em range de travar ele. Será que o avião deles é sinistro? Aí já não sei. Pegar aquela aeronave Alpha Echo Whiskey 50? Afirmo. Ela travada aqui, só tô aguardando o range
Ah, é um. É um AWACS, pô. Nem oferece risco. É, mas tá no. Tá no não, mas tá no objetivo. Vou derrubar ela, mano. Se foda. E parece que ela tá fumando, hein? Autopilot disengaged. Ó, apareceu outro. Só não, esse aqui é carga, é só metralhadora na sua esquerda aí. É, eu vi um Sierra Alpha Alpha Whiskey. Sal. Acho que inclusive os SAMSAT eles sumiram do mapa por conta do MAD 4, né? Ah, pode ser. Peraí que apareceu um aqui, ó. É mais um MAD 4 aqui. Exatamente embaixo de mim. A minha esquerda. Eu creio que apareceu aí mesmo. Eu tô pegando o nosso querido amigo Awax aqui. Eu vou tentar pegar. Ah não, já tô embaixo aqui dos bunkers aqui. Eu vou tentar já começar a metralhar os bunkers. O Awax não morre com um tiro só. Só porque ele é pesado. A base inimiga aqui. Missile launch. Vê se eu acho uns bunkers aqui. Opa, já tô achando. Chap flare. Chap Estão com isso ainda, Verão. É, eu vi. Tive uma pequena amostra do que nós temos aqui.
Cara, mas eu realmente não entendo, cara. Como é que o meu 61 não pegou esses SAMSAIs que tinha lá, os Mad 4, se eu peguei outros que estavam mais longe? Eu só não entendi como é que o meu 161 não pegou esses outros Sansais que estavam mais longe, ou o Mad 4, que seja. Se ele pegou os que estavam mais perto e do lado. Então, também não sei, às vezes pode ser alguma preferência de montanha, alguma coisa assim. A 30 mil pés? Sei lá, né? Eu achei que eu tinha destruído umas tendas e uns bunkers ali, mas parece que não. Então vou ter que voltar. Peguei bastante 145 aqui, vou destruir ele até agora, você vai ver só. Só tá aparecendo aqui antiaéreo, cara, aqueles carrinhos lá. Pois é, mas atiraram no míssil também. Atiraram no míssil também. Eu desviei de um, depois eles me pegaram na metralhadora, porque eu passei bem baixo. Aqui do lado do nosso tanker, em vez de ajudar a gente, fica aqui passeando, agora em círculo. Não tem comando de wingman? Vou tentar aqui. Agora eu tô caindo em parafuso aqui porque eu meti uma mala. Eita, caralho! Ok, tu acabou de me responder, wingman forming up. Aí, pronto. É, eles estão obedecendo. Deles. Ah, eles estão bem longe, né? Mas eu mandei eles entrarem em formação aqui. Ah, eu tô vendo eles aqui, eles não estão nem se coçando pra você. Eu tô no visual perto daqui. A não ser que tenha mais gente. Exatamente.
Discord, cara. Puta, agora que eu tô lendo aqui, eu tenho que entender o que você quer dizer. Eu sou burro, cara. Tem que escrever a palavra inteira. Estou em contato visual aqui com EOTS da base, para identificar aqui o que é MAD ou SunSight. Passando bem em cima deles aqui, consegui mandar dois mísseis, tá? Aparentemente a 30, 40 mil pés eles nem travaram em mim ainda, viu? Beleza, muito bom. Tô vendo aqui que você acabou de descer a bomba aí na galera. E acertou. Veja apagar o teu teu grupo de GPS. Mira dos bunkers. Eu já vou começar a disparar aqui contra os bunkers. Shoot. Ninguém travou em mim ainda. Shoot. Acho que não tem mais. Nossa. Chat flare. Over D. Ah,
Nossa, tá uma chuva de bolinha vermelha aqui, ó. Cacetada, olha quanto míssil do Overall. Tá doido. Opa, alguém travou em mim. Ai. Pronto, já destruiu o que tava travado em mim. Ainda tem mais um míssil. Eu tô. Já tô varrendo. Aliás, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou varrer com Invetol. Vou bem arrojado aqui. Possível pousar na base deles depois, mas acho que não. Ah, não? Eu tenho as metralhadoras aqui. Falta mais um, mais quatro objetivos aqui do strike. Pior é que eu só tenho antiaéreo agora e metralhadora. Eu só tenho canhão agora. Por isso que eu trouxe 18. Pra você? Responde pra você. Foi, eu tô tirando o Sidewinder já no chão. É isso que eu vou fazer também, porque é só o que sobrou. Over D. Over D. Mas ele não trava, né? Trava sempre que tá pegando fogo. Meu, ele nem apitou aqui o apitinho do Sunrider. Pior que eu tô sem armamento agora, velho. Eu tinha 18 AGM e gastei tudo e os caras não morreram, velho. Eu não entendi, só os AGMs eu. Eu atirava e não mudava pro próximo. O próximo alvo, sabe? Ah, você queria que fosse automático. Altitude. Não sei se é automático. Cara, eu acho que esses caras aqui não vão ser destruídos na metralhadora não, hein? Eu fiz um kamikaze aqui pra tentar pegar um bunker e voltar aqui pra base.
Kamikaze dá certo, hein? Essa é a última tentativa agora, Veraldo. Eu enchi de 161 e vou atirar de longe mesmo e dane-se. Não, agora vai dar certo. Agora vai dar certo, cara. Falta só isso. Meu thrust ratio. É, meu thrust ratio é negativo. Vamos tentar decolar mesmo pela taxiway. Mas é isso que eu tô fazendo desde o começo. Você tá no taxiway de lá, né? Pô, nem me esperou. A guerra não espera. Houston Churchill. Cara, morremos várias vezes, morremos. Mas não importa. Foram gastos milhões de dólares do contribuinte, mas não tem problema também. Sai de menos. Subi 40 mesmo, vamos embora. Beleza. Sobe aí. Tava ali na inocência, achando que um míssil ia derrubar. É um saco botar o GPS em cada um deles, né? É. O problema é que a gente tá morrendo, né? Senão dá pra ficar trocando de as informações aqui. Então dá um send data, aí se tu morrer, depois eu te devolvo o send data, entendeu? Aí já fica acertado. Usar o GPS nave é muito... não preciso, né? Eu sei que você dê bastante zoom. É mesmo no zoom máximo aqui, dá pra ver os triângulos aqui, mas não. Dá pra botar GPS mais também. Isso aqui nesse zoom máximo aqui dá pra fazer bem preciso, pô. Fica exatamente assim, ó. Eu já fiz muito isso, viu? Tenta fazer então, pra gente não perder a viagem. Eu espero conseguir fazer o lock certinho aqui no IOTS e daí eu faço uma segunda leva. Já dá pra tirar? Tá quase chegando 50 milhas. Opa, dá pra tirar, né? Mete a bala. Não, faz tu com esse GPS do nave e eu espero pra quando tiver o range aqui pra fazer no EOTS. Ah, eu já mandei pra você aí já o
after this. Chegou sim, mas não adianta nós dois atirar nesses aí, né? Como a gente tá com bastante 161, de repente um atira com esses dados aí do nave e o outro atira quando realmente pegar direitinho no IOTS, bonitinho. Ah tá, é só informação. O meu não é 161, é 145, é mais de perto. Mas fica tranquilo que eu vou chegar. Ah, então eu entendi, eu achei que você tava com 161. Eu vou atirar então. Eu vou atirar então o 161 com esses aí que tu mandou, deixa comigo. Autopilot disengaged. Shoot. Os quatro. Autopilot disengaged. Eu já tô com eles aqui no EOTS também. Acabei de ver aqui, é no ladinho, hein? Espero que pegue. Não, mas pega. Consigo travar com EOTS. Ah, GPS send, né? Caramba, tô apertando o botão errado. Tá no GPS aí certinho agora as coordenadas do EOTS. Vou atirar no DL0 e o DL1, tá? Autopilot disengaged. Tá, eu vou atirar nos quatro. Shoot. Se agora não for, ó. Não foi. Já falta 3, 2. Acabou. Que? Que? Ainda falta 1. Mandei 5 mísseis de uma vez agora. Quero ver se não vai. Não é possível. Autopilot disengaged. Aconteceu alguma coisa aqui, ó. Shoot. Não foi não, cara. Agora acho que eu mandei no último. Eu te mandei 5 em cima dele, não foi? Ele morreu. Ah, não.
Autopilot disengaged. Missile launch. Eita, cara. Não corre não, hein. Esse AG-1045 não presta. Vamos ver. Atirei mais um aqui, acho que é esse que falta. Não é possível. Cara, ele continua aberto. Eu vejo explodindo aqui e ele não morre. Não é possível. A missão por causa de um bug. Não, esse aqui tá bugado, cara. Eu já vi explodir umas 4, 5 vezes em cima dele. Não, eu já lancei quase 15 mísseis em cima dele, pô. Acabou os mísseis? Só pra gente ter certeza, ó. É esse aqui, tá? O TGP-5 ali, o Schneider 7. É esse, né? É o que tá bem no meio ali, né? É, eu mandei ali no Schneider 7 no TGP-5. Era o que? Ué, não chegou pra mim, não. Ó, tá vendo no IOTS ele atirando? Cara, eu vi, mas o que você tá fazendo aí? Não é esse aí que tem que destruir, não, cara. Ó, chegou aí o grupo 7, o Schneider 7. Chegou. Então, é esse aí que eu tô vendo que é o único que tá aberto e só falta um lá no objetivo. Não, ó. Vai no AV6, no AV6, TGP1. TGP1, DL1. Você aparece DL, pra mim aparece TGP. Não tem absolutamente nada no DL1. Tá no meio de um monte de coisa explodida. Ué? É uma casinha branca, um bunker. Ele nem loca mais, ele tá tudo morto, cara. O único que sobra é aquele aí do que eu te mandei do grupo 7 ali. Ué? Então é algum BO de... multiplayer, porque pra mim esse DL7 que seu aqui nem aparece. Quer dizer, eu vi ele atirando, mas não apareceu nada pra mim. Não é como se não tivesse nada ali. Ai meu Deus, eu vou cair. Ó, oh, tá atirando agora, tá vendo? É porque eu tô do lado dele. Ó, vidro mandando bala nele e ele não morre. Parece que nós completamos a missão toda. E o jogo não quer aceitar a nossa vitória. Vou tentar um último raid aqui de Gal. Nossa, como você é brabo. Achei que tinha dado de kamikaze. Tá vendo? Olha. Olha, ele tá, continua atirando, não morre. Não vai de jeito nenhum isso aí, vai. Então, pra mim tem um bunker aqui, ó, que tá ativo ainda. Eu vou até pousar do lado dele pra você ver. É, ele tá atirando em ti, ó. Se eu não explodir antes. O meu ou o teu alvo? O meu alvo tá atirando em ti. Tá vendo? Tu batendo, bateu. Ó, eu explodi bem em cima do bunker. Não, aí pra mim tá tudo morto.
Eu vou dar um kamikaze aqui e a gente tá como vencido. Over G. É isso aí. Falta só um. Pull up. Pull up. Ah, esse bunker maldito aqui. Ó, esse cara aqui, ó. Depois olha na gravação aí, ó, Veraldo. Esse cara aqui, ó. Não tem mais nada aqui em volta. É esse aqui. Ó, depois olha na gravação ali, eu fiz um kamikaze e mostrei exatamente o bunker que tava vivo ali. Não adianta, cara, gastei todo o gal, fiz o kamikaze em cima, não morre. É, foi algum bug então. É, mas você foi, deu convencido, apesar de ter morrido 50 vezes, valeu a pena. É, foram 9 com 8 vezes, morremos poucas vezes. É, mas tá bom, foi divertido. Para com isso. Dá pra não perder o costume. Então tá, cara. Valeu aí pelo jogo. Até mais. Então fechou. Bom sábado aí pra vocês. É. Até mais. Vocês também. Até. Pessoal, estamos terminando mais uma transmissão. Muito obrigado a todos que ficaram conosco até aqui. Tenham um ótimo dia.